unboxing aqui, ó, abrindo um teclado novo aí que eu peguei pra minha filha. Porque esse daqui, ó, barulhento, ficar digitando isso aqui dá até dor de cabeça. Aí vamos ver aqui, ó, chegou, não é tão, não vai ser tão barulhento, né? Veio lacradinho. A marca dele é um Daxa. Deixa eu ver aqui, abrir essa. Sem unha aqui é meio difícil, mas vamos. O tecladão aqui. Pelo menos pesado ele é. Vamos ver tudo que veio nele aqui. Ó, entrada USB. Vamos ver o que é isso aqui. Abre pra mim aí, filho, por favor. Ó, marcado aqui Red Dragon. Obrigado, filho. Vamos ver o que é isso aqui. Ah, vem algumas teclas, ó, sobressalente, ó. Que legal. Caso der defeito em alguma tecla, tem aqui algumas, ó. Teclas reservas. Vou ver aqui. Daqui provavelmente é para tirar elas, né? Uma ferramentinha. Tem aqui um manualzinho. Esse é o barulho disso aqui. Deixa eu colocar ele de lado aqui. Bom, vou ver agora. Vem um adesivo também. Vamos só conectar ele lá e ver se ele vai funcionar. Vou dar uma pausada aqui no vídeo. Eu vou conectar ele e vou ligar. Ó, ele é bem pesado, hein? Até que você põe em cima da mesa ele nem vai se mexer, ó. Ele é bem pesado, ó. Olha, ele não mexe, ó. É pesado. Bem pesado. Deixa eu só ligar ele aqui e já mostro pra vocês como que é. Aí, pessoal, já voltando com ele ligado aí, ó, bem bonito, ó. Aí aqui, ó, se você quiser mudar as... Olha, ele tem vários tipos de cores aqui, ó. Ó, aqui fica desativado. Ó. Tem esse. Tem assim. Aí, ó, bem legal, ó. Quanto que custou, filho? 250. R$250 aí, pessoal.
É o gosto dela, então um teclado bem pesadinho perto do outro, que só de você encostar o dedo ele parece que já sai andando. Daqui é bem legal. Aí tem os pezinhos também aqui, ó. Bem legalzinho, hein?